if you're finding your family dead? What will you do if your house was covered in blood? I feel the heat in my back, I feel the smell from my home. So now it's just me and death, just me and death. And he comes slow canningly, like a siren from demon with a glow standing. So I find my sister well at the last step, but the one I found in my house was no longer here. Cansado você está reando ao acusar uma pobre garotinha que nunca pensou em matar. Vou torná-la humana, te dou minha palavra. Já perdi tudo que tinha, por favor não mate ela. Chego na montanha Sagiri, eu serei o espadachim treinado por Orokodaki. Aqui senti o limite do treinamento que me deu, porque agora eu vou me tornar um caçador de Yoni, pra ele sentir a dor que eu senti. Inspirado por sabido eu consegui. Eu fiz a rocha partir. Nunca, nunca, nunca vai me vencer. Pelas almas dos alunos você irá morrer. Use toda a sua força, eu posso te beber. Hit no Katami no Mogiri, cortei você. Toque o é tão grande assim, meio a multidão sinto o cheiro vil. Ninguém mais o viu depois que partiu. O demônio que minha família destruiu. Eu vou te achar, custe o que custar. Musan, eu conheço seus planos. Você pode até enganar essas pessoas, mas você não é humano. A luz resplandecer, dissipando seu luar. Musan, eu vou é as chamas pra encontrar você. Quando o sol nascer, suas cinzas serão meu motivo pra riso. Eu sou Tajiro. Bem-vindo à mansão infinita, arriscando a vida, pois aqui habita um demônio que consome tudo que se move, tudo que entra em seu campo de visão. Ao som do tambor, veja a mudança do ambiente bem na minha frente. Sinto a presença, o cheiro da morte. É tão difícil lutar quando se move no ar. Ao meu limite chegar, controlando a respiração. Ação faz, acontece. A água possui o poder que estremece, enfraquece até pedra, movendo a espada. Sinta a nona forma como uma navalha. Em sua cabeça aqui, sua arte é incrível, preciso admitir. Mas você matou pessoas, não vou perdoar. Morra demônio, aqui no seu lar. Não de nada como escurece. Une nos encontrou, me prometendo o que você não vai morrer, você irá vencer. Mesmo ele sendo um lua, eu confio em você. Encontro em batalha insana, ele prende na escola, prende a chama. Eu avanço, mas nada adianta. Aquele seus ninguém mais acompanha. Sinto a morte que se aproxima em cima da vida da minha família. Lembro do meu pai e consigo ganhar. E nunca me